Sakai. Temos que impedir a ameaça de Tomoe às termas antes que seja tarde. Não entendo essa obsessão pela cidade. Eu nasci lá. Destruí-la prova seu valor aos mongóis. E me humilha. Mas o terreno está ao nosso favor. Dois arqueiros bons dão conta de centenas. Ou entregamos o lugar aos mongóis. Tomoe conquista uma vitória e baixa a guarda. Daí atacamos. Sacrificar as termas por Tomoe é um sacrifício válido. Tomoe diria o mesmo, sensei. Tudo bem, Sakai. Ela vai atacar pelo norte. Vamos nos concentrar lá. Encontrar posições elevadas, por flechas e... Espere. Ouviu isso? Uma flecha, um abate. Eu esperava que os novos amigos de Tomoe fizessem uma visita. Se a ideia era matar a gente, ela devia ter mandado mais homens. Ou talvez ela não quisesse matar, mas sim nos atrasar. As termas de Ryoshi, o ataque começou. Por aqui. Caramba, velho. Tô falando aqui, tava desligado. Se eu morrer hoje, prometa que vai perseguir Tomoe. Os mongóis são minha prioridade, não ela. Ela busca mais do que poder e território, Sakai. As ações da Tomoe desafiam o significado de ser um samurai. O que ela faz não me afeta. Vou cumprir meu dever como guerreiro. Ela sabe que você é meu pupilo. Sua morte irá destruir meu legado. Seu caminho do arco vai perdurar em mim. Onde a Tomoe vai atacar? Atrás da cidade, perto das cascatas. É o ponto mais vulnerável. Se chegarmos antes dos mongóis, podemos preparar uma defesa. Mas não vai ser fácil. Nunca é. Vocês, venham cá. O que foi, senhores? Os mongóis estão indo para as termas de Ryoshi. Reúna todo mundo na pousada e suma de vista. Nós vamos lidar com eles. Sim, senhores. Tenho uma boa visão daqui. Os mongóis não vão poder nos flanquear. Não temos muito tempo. O que podemos usar a nosso favor? Não tem muita opção. Vamos usar o que temos. Aqueles barris podem causar estragos. Ninhos de vespa. É uma excelente distração. Grama seca. Vamos atrair os mongóis. Vamos fornecer as flechas em chamas. Pegue essas flechas em chamas e tente não se queimar ou queimar a mim. Então não fique no caminho, sensei. Se prepare. Os mongóis vão chegar em breve. Eles estão se aproximando. Ótimo. Vamos mostrar o caminho do arco para eles. Estão descendo a colina. Acerte eles. Uma flecha, um abate, sensei.
nada mal, Sakai. Estou pronto para mais. Eles também. Estão na estrada principal. Eles já eram. Ela vai aparecer. Tem mais vindo. Ajude eles a cruzar o rio Sanji. Bora. Ah, aí está ela. Aquela é a Tomoe? Queimando a bandeira Nagao. Podemos pegar ela. Até chegarmos lá, ela vai ter desaparecido. Ela é uma covarde. Não. Está zombando de mim. Ela sabe que o último que treinei antes dela foi Hironori Nagao. Disse que não era seu pupilo. Agora é. Eu era jovem. Orgulhoso. Rígido. Hironori aprendeu comigo. Ele fez uma rebelião para tomar o clã e perdeu. Mas só após retalhar os homens do Lorde Nagao. Hironori não morreu enfrentando bandidos. Era uma história para proteger o legado de Nagao. Não havia como salvar o meu. Como seu mestre, não confiariam mais em mim. Por piedade, permitiram que eu renunciasse minha posição. Eu me convenci de que o caminho do arco tinha que sobreviver. A verdade é que sou um covarde que deveria ter morrido há tempos. Você contou isso a Tomoe. Queria que ela entendesse como eu me sentia. E como todo o resto. Ela usou isso contra mim.
Nunca vai redimir Hironori Nagao. E não vai mudar Tomoe. Mas hoje, você salvou o povo das termas de Hiyoshi. Com meu novo pupilo. Preciso de você no Castelo Kaneda. Você tem meu arco. Mas a Tomoe ainda não acabou. Temos que continuar caçando ela. Sem dúvida, Sensei. A gente ganha da mulher de defesa, mano. Boa. Cadê o trem lá da manhã da Yoda, sei lá?
Você é um bom cavalo, Nobu. Eles tomaram a ponte. Me conte. Estávamos indo às termas de Hiyoshi. A ponte parecia segura, mas os mongóis estavam na ravina. Começaram a atirar de baixo. Tem alguém ferido? Banta, filho do meu irmão. Estão usando ele de isca. Diga à sua família para ficar longe da ponte. Vou acabar com isso. Pode gritar, Nanico! Sua família vai deixar você morrer! Mano, eu não tô vendo esses caras. Mano, acho que eu matei foi os... Tem mais deles por aí. Thank you.
Inimigo, pô. What's up, Hirsch? Mitten zur Rimmstippe. Pararam de atirar. Acabou. Volte para sua família. Obrigado, senhor. A ponte está segura. Os NPC com arma aqui, ó, velho. Porra, hein? Os mongóis se foram. Eles sofreram. O sofrimento deles não é da sua conta. Leve sua família para as termas de Ryoshi. Essas estradas são perigosas. Certo. Obrigado. Não sei porque tá piscando, mano. O que que mais? Vê o shuriken por fora, mano. Venham e lutem! Cartin Salakratwe! Oh!
Oxi. Ei, bom que tudo que você faz nesse jogo é útil. Todo lugar que você vai, que é pontinho. Eu vou dominar isso aqui antes, mano. Nem vou precisar dominar. Conhece o Gyozen? O pontista? O que tem? Nada substitui um bom arco. Um arco sem igual. Obrigado. Que honra trabalhar no seu arco, senhor. Agora, mais do que isso. Lorde Sakai. Bom te ver. Gonjiro, não é? Você serviu ao Lorde Nagao. Ele era um bom homem. Foi uma perda para todos. Fico honrado por ter se lembrado de um simples servo. Muitos de nós devemos a vida a você. A luta por nosso lar só está começando. É por isso que queremos ajudar, senhor. O povo doou o que podia e... Por favor, aceite esses presentes. Obrigado, Gonjiro. E a todos que contribuíram. Vamos continuar doando o que der, seja onde for, quando soubermos das suas vitórias. Queria ter matado. Que os Kamis protejam você.
Se sua lâmina requer ajustes, me deixe ajudar. A katana do clã Sakai. Que arma extraordinária. Reconhece só de olhar. Pra mim, toda pega uma gotinha lá pra mim. É tão singular quanto uma pessoa, Lorde Sakai. Me trago os materiais necessários e ficarei feliz em melhorar uma espada como essa. Equilibrada, afiada e mortal. Lamento, mas você não tem o bastante para pagar o trabalho. Não, falta pouco, mano. É uma honra servi-lo, senhor. Chamou o Pocotó, né? Subir parece o trem de águia do Assassin's Creed. Senhor, você vai se juntar ao resto? Como assim? Parece que é um pequeno grupo de resistência se juntando na província de Azam. Tem outros lutando contra os mongóis? Corajosos. Mas é perigoso se não forem treinados. Vou achar eles. Talvez namorada do clã Haddad. A senhora Masaku deve estar aqui. Senhora Masaku, é o Jin Sakai. Vestígios de luta. Alguém forçou a entrada. Estavam tentando fugir. Passaram as crianças pela janela. Uma magnata. Usada pelas mulheres do clã Haddad. Elas lutaram para defender a família. Saqueado, mas sem sinais de violência. Está.
Quem eram aqueles? Não são mongóis, nem bandidos. Preciso descobrir o que aconteceu aqui. Se alguém sobreviveu, deve ter fugido a cavalo. Melhor olhar os estábulos. Estábulos vazios. Alguém levou os cavalos. Sangue seco. Pegadas de cavalo. Alguém fugiu. Deixaram um rastro. Pegadas. A pessoa estava sendo seguida. Arqueiros caçavam a pessoa. A pessoa foi esperta, sabia como confundir a mira deles. Um cavalo morto. Esse cavalo pertencia ao clã Haddad. Morto há dias. Senhora Masako, sou eu. Jin Sakai. Ouvi que os samurais morreram em Komoda. Meu marido. Lorde Haddad morreu com honra. Defendendo nosso lar. Nosso lar. Por que veio aqui? O clã dos mongóis capturou o Lorde Shimura. Se o seu clã se unir a mim, podemos salvar meu tio e vingar seus homens. O clã Haddad está morto. Massacrado pelo próprio povo. Traidores. Por que matar aqueles que juraram protegê-los? Pretendo descobrir. Vou com você. Não. Não troque os seus problemas pelos meus. A família dos samurais é problema meu. Sei bem como é ser o último de um clã. Não posso ser responsável pela sua morte. Você não será. Venha comigo. Enfrentei homens no seu lar. Eles queriam terminar o que começaram. Na noite em que meu marido e filhos partiram para enfrentar os mongóis, os assassinos vieram. Minha irmã pegou as crianças e fugiu. Fiquei com as minhas noras para enfrentar os invasores. Estávamos em desvantagem. Fui a única que restou. Foi assim que acabou para mim incomodar. Para mim, não havia acabado. Enterrei elas aqui, com o resto da família. Tentei salvar elas, mas os assassinos as pegaram na estrada. Mataram todas. Minha irmã. Meus netos. Até a pequena Natsu. Ela tinha recém-nascido.
Só pude enterrá-la ao lado da mãe. Isso nunca devia ter acontecido. Minha irmã deveria ter sido enterrada com o marido no norte. Mas pelo menos está com a família. Venha. Vamos ao Templo Dourado. Sinto muito por ter sofrido sozinha. Não estou sozinha. Os assassinos estão vivos. Vão pagar pelo que fizeram. Sinto vergonha a cada passo que eles dão. Você não pode se culpar. Mas é meu dever puni-los por isso. Você tem que entrar sem mim. Ache um monge chamado Sogen e conte o destino do clã Adachi. O que está tramando, senhora Masako? Ajude uma viúva em luto. Depois de falar com o Sogen, ache a armeira. Ela está consertando uma coisa para mim. Quero que fique com ela. Pare isso. Obrigado. Espero você do outro lado do templo. Lorde Sakai, é uma honra. Dizer que os mongóis estão levando os ferreiros e forçando eles a criarem armas. Prefiro morrer do que fazer uma arma para esses desgraçados. Não achei nenhuma gota de saque por aqui. Aí descubro que o mercador está me colocando. Seria uma honra trabalhar na sua lâmina, senhor. Vai gostar do acabamento. Sou grato a você. Sua lâmina vai nos proteger. Permita que eu mantenha sua katana leve e afiada. Disse que viu um samurai lutando perto daqui. Mas não tem mais samurais em Tsushima. Talvez os espíritos daqueles que morreram estejam nos protegendo. Trabalho com qualquer armadura. A senhora Masako me mandou. Disse que você estava consertando algo para mim. A armadura é uma das melhores que já pude trabalhar. Vou pegar. Barco pequeno? Esse cara lançava os trem ele. Não, eu cumpro qualquer oferta. Se você chegar aqui em casa, Bahia tá cobrando tanto no celular. Se você vir aqui, eu te faço mais barato. No fio, o povo deve odiar esse cara. O povo deve ter falado, ainda bem que faliu. Faliu assim, né, que eu me dei a marca. Serviu direitinho, senhor. A qualidade é incomparável. Faça bom uso. Mas se não tiver gostado de algo, posso fazer alterações. Só preciso dos materiais certos. Obrigado. Dia, o sangue será lavado da praia de Komoda, como se nada tivesse. Sua confiança me deixou em paz. Pode trouxer os navios.
Não sei como os mongóis tomaram tudo tão rápido. Eu estava na Baía de Azam quando chegaram. Ouvimos tambores. Mãos? Pois é. As bolas não soltam fogo tão bom dessa. Tem uma coisa boa que os mongóis. Eles mataram tantos. Até que o filho do marido foi derrotado. Lorde Sakai. É uma honra. Caralho, mano. Você que está no comando? Me considero um criado, senhor. Por favor, me chame de Junshin. Fiz o templo virar um abrigo para o nosso povo. Vou avisar a todos. Se eles não conseguirem vir, tem campos por Ariake. Eu abasteço eles com toda a comida que sobra. Bom saber. Procuro um dos seus monges. Um homem chamado Sogan. Acho que ele está varrendo o terraço do templo. Obrigado, Junshin. Siga com seu bom trabalho. Querem nos fazer ceder. Você é o Sogan? Sou eu. Eu sou o Sakai. Um samurai. Vivo. Tenho uma mensagem da senhora Masako. O clã Hadachi foi atacado. Só ela sobreviveu. Os mongóis. Traidores. Nosso próprio povo. Que terrível. Alguém suspeito passou pelo templo? Um grupo de homens armados? Não que eu tenha visto, mas minhas tarefas me ocupam demais. Diga à senhora Masako que ela pode se refugiar aqui. Meu Deus, o cara tá no meio da palestra. Agradeço pela atenção. Disponha. Ouvi alguns homens dizendo que os mongóis são demônios. Isso é superstição. Senhor, não vá para as florestas de Kashine. São assombradas por espíritos raivosos, samurais mortos, com sede de sangue. Estamos no meio de uma guerra. Duvido que espíritos sejam a causa disso. As pessoas entram na floresta e nunca saem. Mongóis e japoneses. Os corpos que aparecem foram mortos por espadas de samurais. Só homens precisam de espadas. Espíritos não. Vou verificar. Isso mesmo. Você sabe do samurai que anda por aí matando o inimigo? Meu cunhado. Inimigo doido. Nem sempre foram uma única coisa. É mentira, amor. Quem? Pegou a armadura. Você não vai entrar, não? Bem. Era do meu filho mais velho. Shigesato. É uma honra. Falei com o monge. No que o Sogen disse. Ele ofereceu abrigo no templo. Para quem matou minha família saber onde me achar. Temos que ir. Temos que ir. Acha que Sogan está por trás do massacre? Ele visitou minha casa logo antes dos assassinos. O desgraçado era um informante. Isso não prova a culpa dele. Não, mas me fez suspeitar. Sogan chegou de Kamiagata no começo do outono. Quando soubemos que os mongóis queriam invadir... A conspiração para destruir meu clã tinha precisão, planejamento. E uma guerra para cobertar a traição.
de aquele monge. Lá está o Shogun, saindo com pressa. Vamos seguir o lobo até a toca. Estamos com fome. Não é fome, mas... Podemos descer aqui. Você me mandou para assustar um monge. Eu mandei de manhã. Cometer um erro. Agora está nos levando para os amigos dele. Aí depois, por um tempo, mandei mais. Depois eu mandei duas vezes de manhã, duas vezes à tarde. Mas tipo assim, muita mesmo. Com medo do banco. Vamos mais perto. Por aqui. Masako está viva. E tem um samurai com ela. Deve ser o que matou nossos homens na propriedade. Tolos. Agora sabem que eu fiz parte disso. Vocês têm que achar eles. Fale mais baixo. Eu vou entrar. Não volte até que eles estejam mortos. Aqueles homens mataram minha família. Deixe o monge. O resto morre. Levantem e lutem! E mostre o seu talento. Hazati! Oh!
não tem como fugir, Sogen. Você destruiu o clã Adachi. Foi só o mensageiro. De quem? Saber não acabará com o sofrimento. Você não sabe o que é sofrer. Masako. Enterrei minha família um por um. Levou dias. Mas você eu vou entregar aos lobos. Precisamos dele vivo para contar a quem serve. Nosso mundo mudou. Visionários devem enfrentá-lo. E quem atrapalhar deve ser removido. Eram só crianças! Masako! Ele não pretendia falar. Precisamos de informações. Deve haver algo que possamos usar. Vasculhe lá fora. Eu cuido das coisas por aqui. Me procure quando acabar. Nomes. E um símbolo. Masako deve conhecer eles. Achar um tanto de coisa boa aqui, pô. Encontrou algo? Uma lista de nomes e o símbolo de um clã. Notei o mesmo símbolo naqueles homens. Nunca vi ele antes. Um clã rival tentando assumir o controle. Vamos detê-los. Eu vou. Não faça isso sozinha. Quando meu tio ficar sabendo, não vai parar até que eles paguem pelo que houve. Me ajude. E acabaremos com todos que a feriram. Juntos. Quando precisar de ajuda para resgatar seu tio, estarei lá. Obrigado, senhora Masako. Enquanto isso, tenho trabalho a fazer. Bom, Nobu. Pescoçudo. Caralho, mano. Ah, não. Não brinca que cresceu. Cresceu. Putz, grila. Mano, tem que ter salvo, né? Tem que ter salvado isso.
Piche num pacote de pólvora. Vai grudar em quem eu jogar. Não tem como evitar a explosão. Lord Sakai, onde... Como se perder nossos lares não fosse o bastante. Temos que ver os mongóis neles também. Vi muitas casas saqueadas, incendiadas. Eles tomaram uma casa daqui esses dias. O dono dela não sai de lá de perto. Ele fica implorando por ajuda. Vou tentar achar ele. Esqueci o que é dormir. Sakai, venha rápido. Senhora Masako, notícias dos assassinos da sua família? Na lista que achamos, Sadao estava no topo. Ele é o chefe da fazenda de Kuta. O povo de Kuta servia ao seu clã. Por que Sadao a trairia? Porque ele não passa de um ingrato. Meu marido apontou Sadao como chefe. E ele retribuiu isso derramando sangue. Soube que ele fugiu de Kuta quando massacraram minha família. Deve saber que você sobreviveu. Sadao é uma cobra traiçoeira. Mas seu irmão, Hachi, é um tolo. Ele acabou de passar no templo, levando comida aos refugiados. Ele vai fazer uma entrega pro irmão dele. E vamos estar lá para pegar ele. Vamos perdê-lo. Depois do que houve na pousada, não achei que viria ao templo de novo. Vim procurar o irmão do Sadao e lamentar os mortos do clã Haddad. Deu um funeral adequado para sua família? Não enquanto os assassinos estão livres. Quando meu pai morreu, dei adeus para ele na mesma noite. Ajudou a aliviar a dor. Eu os enterrei. Vai ter que bastar por hora. Quando comeu ou dormiu pela última vez? Samurais trouxeram peixe ontem. Até o guerreiro mais jovem precisa de uma barriga cheia e braços descansados. Está me chamando de velha, Lorde Sakai?
Eu não ousaria. Meus braços estão ótimos. Já devíamos ter alcançado o Hachi. Por onde acha que ele foi? Tem rastros nas duas estradas. Vamos vasculhar a área. Não pode estar longe. Que vermelho ali. Ai. É planta. Masako, olhe. O homem com a carroça. É o Hachi, irmão do Sadao. Será que peguei tudo? Onde é que tá a droga da... Ah, aqui está. Está indo embora. Vamos então seguir. Vamos seguir. De perto, mas fora de vista. Se comporte, Ringo. Ou não vai ganhar cenoura depois. Que tempo bom para caminhar. Se acharmos mongóis, meu caro, você vai estar por sua conta. Ele tem companhia. Não vamos deixar que nos vejam. O que tem na sua roda? Comida, água e outras coisas. Nos mostre. É claro. Nos prometeram saque. Você conseguiu? Ainda não, mas tenho algo para o seu convidado. É uma reunião. Vamos passar adiante. Ele deu um bilhete a eles. Vou vir aqui no horário de sempre. Encontramos você, então. Esqueça a carroça. Siga os cavalos. Bom cavalo. Esse cara é um idiota. Ele é irmão do chefe. E um idiota. Mas tem um saquê bom. Não hoje. Tudo que tinha era um bilhete. Esse bilhete vale mais que a sua vida. Se não entregarmos ele, o chefe vai nos matar. Sadao é um cara de família. De família ruim. Os primos dele são bandidos. Lembra da revolta que teve quando a fazenda Kotá ficou sem arroz? Sim. Quem você acha que contratou os bandidos para matar os dissidentes? O chefe Sadao. O covarde. Eu sabia. Certo. Então, da próxima vez que pensar no chefe, lembre do massacre de Kutá. Casa de um lenhador, protegida por bandidos. Primos do Sadao. Ele deve estar escondido aqui. Não temos certeza. Mas logo vamos descobrir. Quem vai me enfrentar primeiro? Isso vai render uma história em tanto. Não!
mortos, não respondem perguntas. Tem alguém na casa. Vou fazer com que fale. Me deixe ir antes. Um bilhete do Sadal. Ah, te deu ele dos guardas. Não diz onde ele está escondido. Bom ou não? Olha o bruxo. Não vou machucá-la. Meu nome é Sakaar. Quem é você? Rina, esposa de Sadal. Meu marido é inocente. Os mongóis mataram sua família. Onde ele está? Eu não sei. Mentira. Conhece esse joguinho aqui? E não pode ficar aqui. Parece Assassin's Creed, velho. Vou levá-la à minha casa. Não é da hora? Muito bom. Ela vai me matar. Nada vai acontecer com você. Samurai Ninja. Véi, toda hora que termina a missão, fica isso aqui, ó. É meia hora. 3 horas de jogo é esperando isso. Alguma coisa ali em cima, mano. Mano, não tô vendo. Não, eu vi que você tava gravando. Mas você tava. É só pra um cliente só? Não,
São Tavares. Lorde Sakai. Você disse que a senhora Masako não ia me machucar, mas ela está brava. Vou falar com ela, mas você e eu temos que conversar. Senhora Masako, a esposa do traidor contou onde ela está? Sempre que pergunto, tem que se colocar preço aí, os clientes com preço maior vai olhar pras fotos, vai falar, vai achar o quê? Talvez um samurai jovem a conquiste. É do preço que você colocou lá. Espere aqui. Será que vai achar caro? Não, os caras que pagam mais pra gente vai olhar o que tá com preço menor. Ué, não, a gente vai fazer, ué, a cada mês a gente lança uma promoção. É assim. Toda empresa, assim, casa Bahia, estranho, tudo que é do preço. Senhor. A senhora Masako quer me matar. Posso ver nos olhos dela. Vou proteger você. Mas você tem que ajudar. Eu já te contei tudo. Hachi entrega mensagens pro seu marido. Então, eles têm contato. É só uma questão de tempo até Masako encontrar os dois. Não, você precisa salvar ele. Só posso fazer isso se eu chegar primeiro. Conhece seu marido. Onde ele se esconderia? Deixa eu pensar. Isso é importante, Rina. Seu marido matou inocentes. Eu volto logo. Então? Estou deixando ela pensar onde ele se escondeu. O que ofereceu em troca? Vamos dar uma volta. Sei onde ela não vai nos ouvir. Falei pra Rina que ia tentar salvar a vida do marido dela. Sabe que vou matar ele. Eu precisava ganhar a confiança dela. Você mentiu. Eu disse que ia tentar. É o que vou fazer. O que vai dizer quando fracassar, Jin? Que você não pôde perdoar o crime dele. E que eu não ficaria entre você e a justiça. Sempre que olho pra cá, lembro da noite que minha família morreu. Você tinha família antes de casar com Lorde Haddad. Não pode ir até ela? Meu irmão mais velho morreu há alguns anos. E a minha irmã. Os assassinos mutilaram ela. Só consegui reconhecer a faixa dourada dela. Não queria fazer você reviver aquele dia. Nunca paro de pensar nisso. Devia ter música aqui. Quê? Meus netos tocavam músicas aqui comigo. Para celebrar a mudança das estações. Jamais vou ver eles tocarem de novo. Obrigada.
Droga. Rina. Temos que achar o algoz. Já. É melhor investigar. Devem ter deixado algum rastro. Por que alguém ia matar a Rina? Para nos impedir de achar Sadal. Os traidores sabiam onde ela estava. Foi uma longa jornada lá do lenhador. Muita gente viu ela comigo. Você fez questão disso. Usou ela como isca. Esperava que o marido reagisse. Devia ter me contado seu plano. Para você me impedir? Eu prometi protegê-la. Só tem um rastro. Seja quem for, está sozinho. Sem Rina, precisamos dele vivo. Uchuhinchi, pedente, utsakkeu. Estão com os homens. Ele não pode morrer. É o irmão do Sadal. Por que matou Rina? Tentei soltar ela. Ela não fugiu. Queria salvar o Sadal. Ela gritou seu nome. Eu não queria... Cadê seu irmão? Eu o decepcionei. Não vou trair ele. Não morra! Me diga onde ele está. Ele se foi. Rina morreu em vão. Ela foi morta por traidores, igual minha família. Não posso desistir da busca. Ele levava a mensagem. Para seu irmão. Talvez tivesse uma. O que encontrou? Um mapa de rotas? Ele levou comida aos campos de sobreviventes. Talvez Sadal esteja em um deles. Vá ao campo mais próximo e fale com um monge no comando. Ele deve saber os detalhes do mapa. O que vai fazer? Vou enterrar Rina.
devo isso a ela. Eu o encontro no campo quando eu terminar. O marido. Tá nem um porra. Estranho. Eu acho que eu vou fechar aqui. Uma parada aqui. Vai? Você vai parar? Não consigo. Não fiz nada. Eu vi que os celulares não estavam sozinhos, gente. O chapéu de palha estava. Espero que seja mentira. Por quê? Somente um samurai sobreviveu em Komoda. Se os chapéus de palha estavam lá, então morreram. Talvez tenham escapado por fim. Eles não seguem os mesmos. É, galerinha, vamos finalizando aqui. Valeu. Então quer que covardes nos